Oi! Chega mais, estamos aqui com outro vídeo, mais um vlog de viagem. Estamos em Paris, Torre Eiffel ao fundo. Salve, salve. É. E aí, você vem sempre aqui? Não, first time. Primeira vez, né? Para tudo na vida, né? Viemos juntinhos. Ficamos 3 noites aqui em Paris. Deu para ver praticamente tudo. Obviamente que não entramos em todos os museus, né? Aliás, muitos museus aqui em Paris, então você tem que, né, escolher exatamente o que você quer fazer. A gente até foi ao Louvre, vimos as pirâmides pelo lado de fora, ficamos lá bonitinho, só que eu não entrei porque tem que gastar um dia praticamente inteiro para ver o Louvre, então só observamos o jardim, as belas esculturas pelo lado de fora, uma fontezinha bonita e deu, né? Como era a nossa primeira vez, a gente optou por fazer um roteiro que a gente conhecesse mais a cidade de fora, então que tinha os monumentos, a parte, a Torre Eiffel, tudo por fora. Então, para a gente vir uma segunda vez e conhecer tudo por dentro. A gente ainda gastou o primeiro dia praticamente só no estádio. Fomos assistir o jogo do Paris Saint-Germain, a estreia do campeonato francês, que foi a estreia, inclusive, do Neymar. Tivemos sorte de ver o Neymar. O jogo tecnicamente não foi lá dos melhores, o PSG venceu por 2-0. Neymar não jogou, eles não deixaram entrar com essa câmera que eu estou gravando agora, então todas as imagens do jogo foram feitas com telefone celular. Mas mesmo assim, vale a experiência e registrar o momento. Uhum. Aí no segundo dia a gente praticamente andou, mais de 23 quilômetros a pé. A cidade não é muito grande, mesmo assim tem transporte público bom o suficiente para se locomover, só que na área central de Paris você praticamente faz tudo a pé, então foi que a gente optou, porque a cidade é muito bonita, tem muita coisa para ver. Para, né, quem gosta de andar, mas para quem não gosta tem hop-on, hop-off de opção, vai muito de para quem tipo de viagem que você gosta de fazer. E a gente viu o que no segundo dia? A gente viu a Catedral de Notre Dame. A gente começou com o Museu do Louvre, né, você já tinha falado. Aí depois a gente foi para Notre Dame, que é uma catedral incrível, muito linda, bonita, cheia de, né, esculpida lá, maravilhosa, grandiosa. Que tem mais de quantos anos? A gente estava fazendo as contas. Quase 1000 anos já. Quase 1000 anos. É de 1100 e ela vai cacetada. Ela foi mudando, né, ao longo dos anos, mas ela é muito, muito antiga. Tem um jardinzinho ali perto, bacana. Depois disso, para onde a gente foi? Fomos para um jardim, né? Fomos para o jardim de... A gente passou pelo Panteão, na verdade, né? E depois, que é do lado do Jardim de Luxemburgo, que é um jardim lindo. Que não é do professor técnico de futebol. E depois, a Bruna tá até colando aqui, que a gente foi pra vários lugares. É porque senão eu vou esquecer, gente, desculpa. Ah, a gente fez a Champs-Élysées. Então, canelando também, né? Muitas lojas. Muitas lojas. Ao fundo do Arco do Triunfo, muito bacana. Gostou do Arco do Triunfo? Achei lindo, assim como um monumento maravilhoso. Só que a gente vem aqui a agosto, tá calor, e então muitas lojas estavam fechadas, não sei, época de férias, então... Muitas. Então nem a gente não deu... Ainda bem, né? Porque senão ia ficar fazendo compra o dia todo e ia dar uma atrasada na viagem. Ai, que mentira. E a gente gastou um tempão aqui, ó, na Torre Eiffel. A gente veio aqui, no dia tava o céu maravilhoso, muito bonito. Não sei se dá pra ver aqui, mas a torre tá ao fundo e tem um grande parque com jardim. Então tem muita gente que vem aqui, dá pra passar o dia aqui, é muito gostoso, né? Então o pessoal faz piquenique, fica tomando sol, vendo a torre. E como tá escurecendo muito tarde aqui, por volta das 9h30, 10 da noite ainda tem sol, então dá pro pessoal vir aqui e ficar bastante tempo curtindo a Torre Eiffel, né? Só não subimos, porque fila, né? Muita fila. Como essa época também tem turista de todo lado, todo canto do mundo, então tem muita fila, mais de 2 horas para subir. E depois a gente foi pro Palácio de Versalhes. Isso no último dia. No último dia. Que é gigantesco, infelizmente eles estavam gravando um filme, então o palácio em si estava fechado, mas o jardim estava aberto. O jardim acho que é o mais legal, né? O jardim é maravilhoso. É gigantesco, a gente alugou um carrinho, a Bruna foi a nossa motorista, quase bateu. Mentira. Também isso, só o carrinho não passava de 10 por hora, né? Tanto que tá vendo que eu fui correndo ao lado do carrinho e ultrapassei ela. A pé. Mas foi legal. Uma hora de carrinho e ainda a gente não viu tudo porque é muito grande o jardim. Mas foi muito legal ter conhecido o Castelo de Versalhes, que fica numa cidadezinha um pouco afastada. O rei morava lá, né? Ele era tão fresco, o rei, que ele não queria pegar as doenças da cidade, por isso ele se afastou de Paris e foi morar em Versalhes. Agora... essa é a parte bonita, maravilhosa de Paris, né? Toda glamourosa. Outras coisas que a gente prestou atenção. A cidade, digamos que está um pouquinho suja,
Sim. É, até porque eu acho que o mundo vive uma grande crise humanitária, então tem muito refugiado aqui em Paris e muitas dessas pessoas não têm onde morar. Então você vê muita gente na rua, famílias com crianças, muita gente pedindo dinheiro a todo momento. E por conta desses refugiados e somado a isso aos atentados que teve aqui em Paris há pouco tempo, então tem muito policiamento, inclusive o exército na rua com fuzil, metralhadora. Todo lugar que você vai, você passa por revista, né? Qualquer lugar. Até minha mãe, meus pais vieram com a gente nessa viagem. E aí a minha mãe tinha vindo pra cá há 3 anos e ela tava comentando que, por exemplo, aqui na Torre Eiffel, aqui atrás da gente, embaixo você podia se locomover tranquilamente. Mas agora, devido aos atentados, você tem que passar por revista, você não pode passar embaixo da Torre Eiffel, tem grade por tudo. Então, todo lugar, mesmo que seja uma feirinha, a gente passou por feirinhas, assim, eles revistam a sua bolsa e passam o detector de metais. Eu passei 3 dias, é bem apertadinho, mas dá. Se puder ficar 5 ou uma semana em Paris, eu acho que é mais recomendável. Pra quem gosta de ficar um dia todo em museu. Ou ficar à toa mesmo, vir aqui, ficar fazendo piquenique, mas vale a pena. Não ficar gastando canela com 20 km por dia. E é bem carinho aqui também, então prepara o bolso. Tá bom, essa foi a nossa primeira parada na Europa aqui em Paris. A gente ainda vai passar pela Itália, pela Suíça, por Mônaco e volta pro sul da França. Da França em Nice, a gente faz um outro vídeo falando, tá bom? Então esse foi o primeiro episódio. E é isso, né? É isso. Até o próximo. Até. Beijo. Tchau, tchau. Tchau.